Simpatias perguntas consultas, trabalhos na magia branca entre contato no WhatsApp para saber mais tá bom? Vamos saber agora se você precisa fazer né, hoje um trabalho a respeito da tua vida financeira o impacto pacto do ouro, ou a ché da riqueza? Vamos saber se você precisa fazer um trabalho hoje para destravar teus caminhos, desamarrar esses nós, que a vida tá parada um pouco, né? Nada, nada segue, nada acontece, nada continua. Sim ou não, Tarô? Precisa fazer um trabalho hoje a respeito da vida financeira? Precisa. Positivo aqui.